Não liga para a filha. Não gosta.
Quem era? Fala. Seu Tony. Jornalista. Logo ele. A oligarquia. Praga do Brasil. Antônio! Antônio, para com isso! Antônio! A gente está bêbado! Vai. Vai. Em nome do Pai. Graças vos damos, Senhor, pelo alimento que vamos tomar. Amém. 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 Pai, vou entrar para o seminário. Você tinha vergonha. Vergonha de quê? De ter um filho assim, acha pouco? Está rondando a casa como um cavalo doido. Como se chamasse alguém. Você, talvez. Que tolera isso? Não se meta, Edmundo. Deixa. Não vou permitir. Ruth. Quando mamãe morreu, pediu para você tomar conta de mim. Como irmã mais velha. Fosse uma segunda mãe. Você prometeu, Ruth. Prometi. Jurei para mamãe. Mas que tem isso? Jurei porque ela ia morrer logo. Nossa mãe nunca gostou de mim. Tudo era você, você. Tinha uma admiração indecente pela sua beleza. Ia assistir você tomar banho. Enxugava suas costas. Quero que você me diga, por que ela nunca se lembrou de assistir aos meus banhos? Ela, papai, todo mundo. Ninguém gostou de mim, nunca. Você não está regulando bem. Desde menina tive inveja da sua beleza. Ser bonita assim é até imoralidade. Porque nenhum homem se aproxima de você sem pensar em cama. Mas a mim nunca. Toda mulher tem um homem que a deseja. Nem que seja um negro suado. E eu tenho culpa? Se você não é bonita, eu que sou culpada. Disse.
pai. Pra fora! Eu não admito. Atira. De hoje vai ser aqui dentro. Por Deus, que não me casarei nunca, que não me casarei nunca, que serei fiel a você até a morte, que serei fiel a você até a morte. Nós nunca nos beijamos na boca. É a primeira vez. Teus lábios são frios. Quer dizer, molhados. Lógico, é a saliva. Edmundo Pereira de Albuquerque. Aceite Luísa Guimarães Junqueira como sua legítima esposa. É normal. Mamãe disse que na primeira noite... Quieta.
Eu gosto de você. Isso é normal. Filha da puta. Tudo bem, né, senhor Jonas? Tudo. Assim é que serve. O senhor faz muito bem em não se meter com a gente de Mariazinha Bexiga. Velho safado! Desapareça antes que eu... Ave Maria, cheio de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheio de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendito sois vós. Entre as mulheres, bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é quando você me beija, eu penso em papai. Não, não penso em homem nenhum. O corpo do homem é feio como o de um animal. Toda molhadinha.
Que vergonha! Esse médico que não vem? Foi a Três Corações, só volta amanhã. Ou então de madrugada. Acho que você que tem que liquidar esse caso. Aqui é a coisa mais fácil do mundo, é ter filhos. Muitas rasgam, levam pontos. Eu nunca. O médico disse que minhas medidas são formidáveis. Que minha bacia era ótima. Difícil foi quando Glória nasceu. Desgraçado. Mas se realizou. Mas ele vai pagar o que ele me fez. Ai! Não está por certo hoje. É aquele negócio, Ruth. Mas ouvido. É virgem. Lógico. Agora, é desbocada como você não faz ideia. Cada nome que... Gosto de menina sem vergonha. Mulher, não. Essa história de dizer nome feio sem querer pra quê? É maluca? Maluca coisa nenhuma. Acho que o amor com uma pessoa louca é o único puro. Se for louca, eu não quero. Aquela chegou. As loucas são incríveis, meu amor. Metem medo. Podia reclamar que você pusesse uma mulher aqui para ter um filho seu. Se faça de boba. Eu vou buscar a menina, Jonas. Sem vergonha. O quê? Você. Não diga, Ruth. Quem é que é a sem vergonha? Eu? Você é que é. Em mim, homem nenhum tocou. Porque nenhum quis. Você nem parece mulher. Não tem cadeiras, nem seios, nem nada. Uma tábua. Ser séria assim? Quero ver séria bonita. Desejada. Com os homens todos malucos em volta. Parem com isso. Você. Você é que é virtuosa. E aquela noite? No mínimo já esqueceu, é claro, daquela noite. Mas é uma coisa que você não sabe. Menti quando disse que nenhum homem me havia tocado. Ah, então ouvi um quê? Uma só vez. Mas não faz mal. Nenhum homem antes tinha olhado para mim. Ninguém. Nem preto. Mas o fato é que eu fui possuída. Até na boca ele me beijou, como se eu fosse uma dessas mulheres muito desejadas, como você. Esse homem é o teu marido. Thank you.
Não devia ter contado. Por isso eu gosto dele. O que ele quiser, eu faço. Quer que arranje meninas de 13, 14 anos? Virgens? Pois não. Ele, para mim, é um santo. Está acabado. Você alguma vez me amou assim? Houve um momento que... Mas nem aí você seria capaz de... Se você mesma ir buscar mulheres, sobretudo virgens, para o homem que você amava, eu? Senhorinha, você falou sem vergonha. Agora você vai dizer uma coisa. A que alma sem vergonha? Mas quem é? Não sei. Sabe sim. Nós três. Diga direito! Eu. A sem vergonha sou eu. Mas se você não quer, meu filho, não vá. Não, Edmundo, não vá. Quando eu era menino, ele me humilhava. Me batia. Mas agora eu não sou mais criança. Por que fazem os meninos tomar a bênção do pai? Meninos só deviam tomar a bênção materna. Sua mente não tem pelos nem veias grossas. Acabem logo com isso. Beijei a mão do meu pai em cima do suor. Suporta tudo. Deve haver um motivo. Um motivo qualquer que eu não conheço. Motivo nenhum. Seria tão melhor se em cada família alguém matasse o pai. Você queria que eu fizesse o quê? Por que não se matou? Quer que eu me mate? Ainda está em tempo. Não. Viu? Se você morresse, não sei. Não quero que você morra nunca. Não posso imaginar você morta. Prefiro você viva. Mesmo que um dia você entre para a casa da Mariazinha Bexiga. Às vezes penso. Fico imaginando. Você entre as mulheres da Mariazinha Bexiga. Sem um dente na frente, bebendo cerveja. Larguei o seminário. Eu sabia. Eu sei por que você deixou o seminário. Por que desistiu de ser padre. Sei sim. Foi pra dar em cima de alguma puta. Que é ela? Não me interessa nenhuma prostituta. Mentiroso. Eu gosto de mulheres novinhas. E vocês? Ninguém sabe por quê. E você? Você é como eu. Como aquele ali que deixou a mulher. Como essa aqui. Não meta minha mãe no meio. Como Glória também. Glória não. Glória é a única que escapou. Glória é um anjo de estampa. Sei lá. E as dores? Aumentando. Esse cretino de médico que não vem. Coisa horrível, não tem bacia. Bacia de criança. Se não fosse eu, seria outro.
essa das tuas, hein, pai? Seus olhos. Eu acho que dessa vez eu vou. Mas a culpa é do senhor. Ah! Eu te deixei ficar aqui porque me tomaste a bênção. Mas não se meta porque eu expulso outra vez. Eu sei o que ele devia fazer. O que eu fiz daquela vez com a muda. Você se lembra, pai? Da muda? Sei lá que você está falando. Sabe, sim. Aquela que não falava, meio idiota, estrábica. Todo mundo respeitava a muda. Ninguém mexia com ela. Nem eu. Você sim. Nem a muda você perdoou. Por acaso, muda não é mulher? Durante as dores veio se arrastando. Queria ter o filho aqui. Encontrei com ela no meio do caminho. Quando me viu, ela parece que adivinhou, teve medo de mim. Ainda que fugi, mas então eu... pisei no ventre dela. Dei pontapé nos rins. No ventre. Assassino. Não faz mal. Deus é testemunha que eu não me arrependo. Meus filhos querem me criticar. Se soubesse o motivo que eu tenho, um grande motivo, para fazer o que faço, e coisas piores. Eu sou o pai é sagrado, o pai é o senhor. Acabou? Ou tem mais alguma coisa para dizer? Acabei. E agora vou sair. Distanço da tua marca, estou até aqui, ó. Até aqui. Aí coisa nenhuma. Não sai! Quem é você para dar ordens ao seu pai, hein? Quem vai sair dessa casa já, já é você. Mas eu não fiz nada. Nada? Você é a alma danada aqui dentro. Então, discuta, saia. Só se Jonas quiser. Se ele mandar. Ou prefere ir arrastada. Você vai sair daqui agora para não voltar nunca mais. Chega! Vocês me põem pra fora? Mas eu não tenho pra onde ir. Não tenho parentes, nada. Vocês não podem fazer isso comigo. Eu conheço os segredos da família. Sei por que você e Edmundo voltaram. Sei por que Nonô enlouqueceu. Sei por que você, Jonas... mandou Glória para o colégio interno. Se você falar de Glória... Estão todos contra mim. Contra mim, contra você, Jonas. Você vai deixar, Jonas? Fala. Nunca suportei as mulheres que eu não desejo. Por isso eu detestei sempre minha mãe e minhas irmãs. E você, Ruth, é tão desagradável. É pior do que feia. Uma mulher que não se deseja nunca. Você uma vez me disse. Estava bêbado. Eu sei. Eu sei o que vocês querem. Que eu me mate. Mas antes eu vou lançar uma maldição. Para vocês todos. Para toda a família. Não tem conta as meninas que ela me arranjou. E virgem.
Glória foi expulsa do colégio. Glória foi o quê? Expulsa? Expulsa. Você está louco. O que ela fez? Ela deitou com outra menina. A irmã descobriu. Não compreendem a inocência. Essas irmãs são umas cachorras muito ordinárias. É sempre assim. Aliás, o que fizeram com a Joana Dark? Glória não pode viver nessa casa. Você mancha! Você emborcalha tudo, a casa, os móveis, as paredes, tudo! Glória é tudo pra mim. É a única coisa que eu tenho na vida. Traga a Glória aqui. Por favor. Eu começo a apodrecer. Não aguento mais, Edmundo, eu não posso. Um dia eu... sei não. Se eu não fosse tão religiosa e se eu não acreditasse em Deus, há coisas que eu penso, que eu tenho vontade, mas... não sei se eu teria coragem. E a senhora aguenta? Tenho medo, Edmundo, que você seja também assim, mudando toda hora de mulher. Até hoje só gostei de uma mulher, juro. E você? Eu o quê? Gosta de alguém? Um dia eu vou lhe contar uma coisa. Então, nesse dia... é um segredo da minha vida. Coisa íntima. Então conte já, agora. O que eu tenho passado aqui nesta casa com este homem. Mãe, você tem que sair daqui. Ele iria atrás. Não por amor, mas por vingança. Só se a gente... se eu... Não, Edmundo. Assim não quero. Talvez esse fosse o único meio. Você tem que me jurar que nunca, nunca tentará isso. Mas, se fizer, pela frente, não. Ele pode se defender. Pelas costas, está ouvindo? Dormindo. Não teria nem tempo de gritar. Você foi capaz. A menina nas últimas. Mãe, não se deixe dominar por esse homem.
Reaja, fuja daqui. Um homem que vive depravando meninas, ao passo que você é uma santa. Santa? Te chamou de santa? Você é uma santa? Diga, eu quero que diga. É. Responda, mãe. Diga. Sou. Sou. Não. Agora, quanto que houve com teu Tony? Ele suicidou. Eu matei. Era o amante de sua mãe. O que mais me admira é que ela sempre foi fria na cama. Parecia morta. Era essa a confidência. A coisa íntima que eu queria lhe contar, meu filho. Eu sempre fui fria. Posso ou não posso fazer o que faço? Trazer mulher para aqui. Mãe, diga que tudo é mentira. Não posso. É tudo verdade. Negue, pelo amor de Deus. Eu tive um amante. Por que que você fez aquilo? Eu não fiz nada. Me conta. Eu não quero que você tenha vergonha de mim. Nenhuma. Se você soubesse o esforço que eu tenho feito para não pensar nisso. Eu tenho certeza absoluta que ela vai se matar. Me diz. Vocês faziam aquilo? Ela me pediu por tudo para nós morrermos juntas. Deus não quer isso. Ela ficou sentida. Ficou tão sentida. Porque eu contei que... Eu contei... Contou o quê? Que toda vez que a gente se beijava, quando eu fechava os olhos, eu via direitinho a fisionomia de papai. Papai? É uma coisa tão bonita que eu sinto por papai. Tão pura que nunca a irmã compreenderia. Nem você. Nem ninguém. Eu nunca disse nada a ninguém. Eu sempre escondi. Mas agora eu vou dizer. Eu não gosto de mamãe. Ela é má. Eu sinto que ela é capaz de matar alguém. Eu sempre tive medo de ficar sozinha com ela. Medo que ela me matasse. Papai é pior. Num lugar decente, ele estaria numa jaula. Papai pode ser o que for. Não faz mal. Não me interessa a opinião dos outros. Minha própria opinião interessa. Mesmo que ele seja o demônio em pessoa. Mesmo assim, eu gosto dele. Adoro. Precisa tirar essa roupa. Olha como está. Estou com os arrepios. Eu resolvi fugir do mundo. Interessa. Por sua causa. Mentira. Por sua causa, sim. Eu não podia ver você. Só pensava em você. Eu não aguentava, não podia mais. Agora eu entendi por que você quis que eu secasse a roupa. Glória, nós temos que fugir daqui. Fugir para bem longe. Longe de papai. Que ódio, meu Deus. Então, se você quiser, nós podemos fazer aquilo que a família queria. A gente se atira entre dois vagões abraçados. Papai, onde está papai? Pela última vez. Vem comigo. Não. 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 Não será dele. Nunca.
Quando eu era menina, eu pensava que mamãe podia morrer. Então que papai podia fugir comigo. A mulher que eu amei. Eu acho que o homem não devia sair nunca do útero materno. Devia ficar lá a vida toda. O céu, não depois da morte. O céu, antes do nascimento, foi o teu útero. Eu devo ser sagrada para você depois que tive um amante. O amante? Com ele não fui uma mulher fria. Só amei esse homem. Quem? Não digo. Eu sei. Se sabe, por que pergunta? Quero ouvir de você. Preciso. Você sabe. Puta! Ah! Puta!
Minha. Eu te odeio. Desde que Glória começou a crescer, quando eu beijava uma mulher, eu fechava os olhos e via o rosto dela. Você, eu só devo a filha. Se você soubesse o nojo que eu sempre tive de você e de todos os homens, eu só tenho um amor. Por que não me matou? Por que não me mata agora? Quer? Eu deixo. Olha. É só puxar o gatilho. Não, Jonas. Não. Toma. Segura. Antes eu vou dizer o nome do meu amante. O verdadeiro nome. Depois que Glória morreu, que me importa o nome do teu amante? O meu amor. O meu amante. É Nonô. Agora atira. Atira! Glória é pura. Foi para o céu. Os suicidas não entram no céu. Senão me matava. Anda, está com medo! Pelo amor de Deus, senhorinha, atire! Por favor!